três. The Time with Fluttershy é uma fã animação feita pelo Harmony Studios. E pelo que eu pesquisei, essa é uma das melhores animações que eles fizeram em questão de animação. Ow! One of those creatures kicked me! Esse provavelmente foi o pior chute da história dos desenhos animados que eu já vi na minha vida. O curta é simples, nada muito a se comentar. O estilo de animação funciona no curta. E parece que o dublador do Discord nessa fã animação morreu antes dela ser lançada, o King Mars. Eu tentei pesquisar sobre ele, mas pelo que eu pude saber, ele era um músico. Mas não consegui achar nada mais. Se alguém souber alguma informação sobre ele, comente que eu posso colocar na descrição do vídeo. Uma coisa que pode parecer estranha é a voz do Scorpion. Ele nunca apareceu na G4, então por isso eu assumo que o dublador estava tentando fazer a mesma coisa que fizeram na G1. E pra mim não ficou estranho, ficou só diferente. Eu recomendo assistir essa fã animação se você é um fã de MLP. Não é perfeita, mas eu gostei de assistir.